Não há muitas pessoas que conseguem me surpreender. Mas sabia que eu viria. Depois. Depois de todas quais fossem as torturas que Fury pudesse tramar, você apareceria como amiga. Um bálsamo. E eu cooperaria. Quero saber o que fez com o agente Barton. Eu diria que expandi a mente dele. E depois que vencer, que for o Todo-Poderoso, o que acontece com a mente dele? Isso é amor, agente Romanoff. Amor é coisa de criança. Eu tenho uma dívida com ele. Conte-me. Antes de trabalhar para a SHIELD, eu... Bom, eu criei uma reputação. Tenho habilidades muito específicas. Não importava para quem eu usava. Ou em quem. A SHIELD tomou conhecimento de mim de um jeito ruim. O agente Barton foi enviado para me matar. Mas tomou outra decisão. E o que você fará se eu jurar poupá-lo? Não solto você. Ah, sei que não, mas gostei. O seu mundo está ameaçado e você negocia por um homem. Regimes caem todos os dias. Eu tendo a não chorar por isso, eu sou russa. Ou eu era. E o que é agora? Não é tão complicado. A minha conta está no vermelho e eu quero quitar isso. E consegue? Será que consegue quitar tanta coisa? A filha de Dreykov, São Paulo, o incêndio do hospital. Barton me contou tudo. Sua conta está pingando. Está jorrando vermelho e acha que salvar um homem não mais virtuoso do que você mudará alguma coisa? É a forma mais baixa de sentimentalismo. É o cúmulo da ingenuidade. Patético! Você mente e mata a serviço de mentirosos e assassinos. Você finge que não faz parte, que tem seu próprio código. Algo que compensa os horrores. Mas fazem parte de você. E eles nunca irão embora. Eu não tocarei em Barton, só depois que eu brigar a matá-la. Lenta, intimamente, de todas as formas que ele sabe que você teme. E depois despertará tempo bastante para ver o trabalho que fez. E quando ele gritar, eu partirei o crânio dele. Esse é o meu trato, sua fadia imunda. Você é um monstro. Ah, não. Você trouxe o monstro. Então, é o Banner. Ele é o seu plano. O quê? Loki planeja soltar o Hulk. Mantenha o Banner no laboratório. Eu tô indo pra lá. Diga ao Thor pra ir também. Obrigada. Pela sua cooperação.